Isto diz o que é santo, o que é verdadeiro, o que é fiel, o que tem a chave de Davi, o que abre ninguém fecha, o que fecha ninguém abre. Eis que diante de ti pus uma porta aberta, e ninguém a pode fechar. Igreja, as portas foram fechadas para o inferno, e não há diabo forte e nem grande que poderá abri-las. E o inferno desmoronou-se, transformando em cemitério de covas vazias, com a placa ensanguentada de Jesus escrito: resgatado, resgatado, resgatado. E o diabo enfurecido grita: quem fez isso? Quem deu ordem? Ô chefe, foi Jesus que morreu, mas ressuscitou com todo o poder. Com todo o poder, com todo o poder, transferidos, libertos, povos de todas as nações são transportados do inferno a todos os minutos, para a honra, para a glória do nome de Jesus. Cala-te, Satanás, tu já estás vencido, nem casa tu tem, tu não manda nada, não adianta bramar como leão, porque santo, santo, santo é o Senhor dos Exércitos. Quer desafiar? Vem, nós já somos vencedores. Ao que vencer, farei coluna do santuário do meu Deus, onde jamais sairá, e escreverei sobre ele o nome do meu Deus, o nome da cidade do meu Deus, a nova Jerusalém, que desce dos céus. Com desafio ou sem desafio, nós já somos vencedores. Não adianta Satanás gaguejar na nossa cara, está repreendido. E a igreja marcha sobre a arraial do inferno. Glória, aleluia! Glória, aleluia! Na bolinha. Glória, aleluia! Glória, aleluia! Lá vai ele, marchando para trás, derrotado. Vitória hoje, agora! Ao vencedor, maná escondido, um novo nome, pedra branca, veste branca, estrela da manhã. E se acertará com o vencedor dos vencedores. Quem é esse que entra por essas portas glorioso e nas suas mãos uma espada de fogo? Caiu a máscara de sofrimento, sou vencedor e acabou. Buda reuniu os seus e ensinou que era o maior. Cadê ele? Está sentado até hoje. E os seus ossos, A terra comeu. e o meu Jesus. Ah, esse sim é vencedor. E eu que era perdido, fui arrancado do inferno. Puro, sinto Deus aqui. Espírito regenerador, resgata almas. Agora, quem é ele? Ele é o Cristo celestial, soberano, exaltado.
carro.